Salão Destaque transforma o dia de noivas, debutantes, formandas e convidadas, unindo estética e moda em um só lugar. Aos comandos de Jaime Brum, o espaço ressalta a beleza das santiaguenses, atendendo a região com especialidade em aluguel de trajes sociais e estética. Saia do salão pronta para comemorar da melhor forma as datas marcantes em sua vida. O Destaque fica na rua Tito Becon, 1569, Centro.